Para quem já conhece o projeto Voz das Etnias, sabe da importância do ecossistema da Áquila nessa aliança com diversas lideranças indígenas. E nós estamos aqui para celebrar mais uma etapa dessa parceria que vocês vêm acompanhando na TVCH. Presidente do ecossistema da Áquila, o importante ancião Chavante, Rutzané, e também o Alexandre, indigenista que vocês já conheceram durante as lives, estão aqui para receber, para celebrar esse momento onde é entregue a caminhonete que vai ser importantíssima em todo o projeto junto aos Chavantes. Urandir, me fala um pouquinho assim, como foi a decisão dessa entrega e qual a importância dessa caminhonete, especialmente para o povo Chavante, dentro das demandas que eles trouxeram para vocês durante a live. Olha só, a importância é fundamental, principalmente em relação ao desenvolvimento econômico, sustentável, até mesmo para a saúde, porque esse veículo vai ser utilizado em todas as situações da vida do seu dia a dia, né? Para ir ao mercado, para ir buscar socorro, para buscar ferramentas, para levar pessoas, principalmente para trazer a prosperidade, porque eles vão ser utilizados também para o trabalho, porque é muito difícil, entre as aldeias, o transporte. E esse veículo veio realmente fazer a diferença para eles lá, não só o veículo, mas as ferramentas também que estão indo junto. Então, isso com certeza no desenvolvimento sustentável, na economia, principalmente assim, socorrer até mesmo, servir de ambulância mesmo, socorrer um ou outro, né, doente lá para chegar até a cidade mais próxima, até o pronto-socorro. Quer dizer, todo o desenvolvimento sociocultural, toda a parte de recursos, né, financeiros também, principalmente em relação a buscar sementes, buscar recursos, né, produtos para que realmente haja um desenvolvimento mais acentuado para as etnias, esse veículo com certeza vai fazer a diferença. Alexandre, durante a live, assim, isso foi um ponto comum que a gente pôde observar, né? O quanto essas parcerias são fundamentais para o desenvolvimento na modernidade, né, dos povos indígenas, para questões básicas, como o Urandir disse, para questões de segurança, para questões de proteção do povo de vocês. Me conta um pouquinho disso dentro da tua realidade, né? Antes e agora que você está voltando para casa, levando a caminhonete junto. Eu acredito que para a comunidade indígena como um todo, eles vão ficar muito contentes, principalmente por poder monitorar o território, né? A pressão realmente é muito grande por mineradoras, invasão de pesca ilegal, por exemplo, com o rio que cruza o território. Então, com o veículo, com os equipamentos necessários, a gente consegue juntar tecnologia intuitiva indígena com tecnologia convencional e garantir o que é de direito dentro do território. Eu atuo como indigenista dentro do território, está aqui o Rusané como liderança, o Subtoque é cacique da aldeia, também está presente lá acompanhando tudo, e estão todos muito contentes em poder ter esse aporte, esse apoio, articulação em rede, né, que é fundamental aqui no Brasil, América Latina como um todo, para que esses povos possam ter autonomia de autogestão do território, nesse sentido. E tem uma posição, inclusive, mais independente, né, de oscilações de governo e tudo mais que pode acontecer ali dentro da tua região, né? O movimento é o associativismo de base indígena, né? É a partir dele que a gente desenvolve o etnodesenvolvimento. Perfeito. Poderia me ajudar aqui na tradução? Eu queria fazer uma pergunta específica para o Rutzané. Rutzané, em termos de futuro, como é que você espera que o seu povo seja reconhecido aí para as próximas gerações, especialmente com essa parceria firmada cada vez mais com o ecossistema da Áquila? Através da parceria com o Fernando, com o Urandir, com o Áquila como um todo, ele visualiza aí uma força, né, de parceria para poder garantir o que é de direito no território. Tem muito caso de extração de madeira, de arrendamento para gado, para soja. Então ele está fazendo um trabalho que os órgãos públicos deveriam, na verdade, fazer, articulando entre lideranças, né? No caso, a Associação de Áquila com a Associação da Aldeia. Está muito contente com a parceria, principalmente com o veículo agora podendo operar em monitoramento e fiscalização. Pessoal, como vocês podem ver, um novo passo está sendo selado aqui, de muitas visitas que estão sendo feitas. Vocês estão vendo imagens agora do projeto que está sendo feito lá em Áquila, em Zigurates, da Agrofloresta, junto com a equipe também da Aromato, ou seja, só tem desdobramentos. E eu quero mostrar para vocês que além dessa caminhonete tem mais coisas, vem cá.
Pessoal, me acompanhem aqui, que eu quero mostrar para as pessoas que estão acompanhando a gente aqui na TVCH, também junto com a caminhonete, seguindo uma roçadeira, que sem dúvida vai fazer uma diferença ali para o dia a dia de vocês. O plantio é forte entre o povo chavante, eles são líderes nisso e a gente tem aprendido bastante com eles. Mas também, aí me conta, Alexandre, me parece que lá também tem jogadoras de futebol, é isso mesmo? Tem sim, o futebol é bem presente em todas as aldeias ali da região do Centro-Oeste. E muito bom, com certeza o time feminino vai ficar muito contente, não só com as chuteiras, mas com o uniforme também, para estar participando de torneios. Eles fazem torneios internos, masculino e feminino, entre aldeias, entre territórios. Então, muito bom a parceria também com a prática esportiva, que repercute na cidadania, na saúde integral como um todo, né? Ei, pode. Ele colocou sobre a importância de estar também levando as ferramentas, né, para o trabalho cotidiano e o trabalho também de monitoramento no limite todo do território, para a gente conseguir entender quais são os impactos socioambientais lá da região, ter as ferramentas, ter a roçadeira e todos os materiais que ainda vêm, vai ser fundamental para eles estarem conseguindo estruturar o movimento de monitoramento dentro do território, né, feito por eles próprios com muita autonomia e autodeterminação. Muito legal, são lideranças aí assumindo protagonismo, onde muitas vezes o poder público deveria estar agindo, e Dakila vem para fortalecer essa parceria, esse papel e essa visão que já existia. Bom, eu espero encontrar os chavantes em breve para o MDPL em Dakila, porque aqui está em outra comunicação e outra parceria boa que pode ser feita. Se sigam com a TVCH, em breve mais notícias, porque nós estamos sempre mais perto de vocês. Até a próxima!